Seleção Argentina. Vejo muita prosperidade, vendo eles indo longe no jogo. Um homem vai estar unindo o grupo, vai estar com paciência, vai estar muito destacado. Podem ter algumas turbulências internas, mas vejo elas, não, eles, buscando mesmo o sucesso e a vitória, tá? Vai ser. Vejo eles indo longe, mas não vejo ganhando ouro, não. Olha, é uma seleção aqui que eu não vejo indo muito longe, tá? Lua com montanha aqui é um obstáculo muito grande que traz um descontentamento aqui para eles. E esse navio com esse urso aqui traz eles se despedindo, né, da competição de uma forma bem precoce. Para os argentinos, aqui me fala que o início dos jogos vai ser muito difícil, vai gerar muita frustração. Então, se você está torcendo para a Argentina, já prepara o coração, tá? Porque aqui vai ter muita adrenalina e, né, vai ficar meio tristes. Mas com o decorrer dos jogos, aqui vai ter uma melhoria, vai conseguir superar essa dificuldade do início. Mas apesar dessa melhora, aqui no final mostrou um corte, né? Mostrou uma eliminação. Então, acredito que eles realmente não irão conseguir chegar nem perto das finais, tá? Seleção masculina do Brasil. Precisam ajustar algumas coisas, fazer mudanças, porque tem muito jogo de cintura para lidar, principalmente com os estresses, principalmente com os jogos fortes. O caminho está aberto para seguir, mas o grupo precisa se unir, porque vão vir bastantes obstáculos aí que podem dar aquela travada mesmo. Mas um homem que vai também tentar unir o grupo, tentar motivar para que eles sigam. Veja eles indo longe, não está me mostrando no ouro, não. Tá, às vezes chegando longe na competição por causa dessas energias negativas de turbulência, de estresse, é que pode ser problemático e não ganhar medalhas, tá? Mas eles vão tentar. O caminho tá aberto para eles irem pelo menos até a final ou perto da final, mas assim, a gente se obrigar a brigar pelo terceiro lugar, não vejo a gente brigando por ouro, infelizmente. Pode ser que mude de energia, mas o que tem me mostrando é que pra ouro a gente não vai brigar, não. Mas vamos ver, a energia pode mudar, entendeu? Porque ele tá a energia de mudanças, até pra mudar essas energias aí. Mas hoje eu diria que a gente não iria ganhar medalha no vôlei masculino. Olha, o Brasil vem como uma surpresa muito negativa para quem acompanha os jogos, tá? Vejo que esperam bastante deles, dá para ver que esperam um resultado bom, só que eu não vejo entregando o resultado que as pessoas esperam. É uma seleção que dificilmente pode chegar ali em um pódio, tá? Não consigo visualizar nenhum terceiro lugar para eles. Para os brasileiros, aqui mostra que o início vai ser muito bom, eles vão montar uma estratégia muito efetiva, o posicionamento vai estar muito bom, mas com o decorrer dos jogos, pode ser que precisem fazer alguma substituição, alguma mudança de estratégia que não vai ser tão efetiva quanto imaginavam. Então, até por isso que aqui saiu a carta da força na tendência de futuro, que é aquela questão de se segurar demais ou ter algum impedimento, algum entrave nesse meio do processo. Então, acredito que por conta dessa estratégia que foi mal pensada, eles não consigam ter uma chance de prata ou uma chance de ouro. Talvez aí teria que analisar mais para o final do vídeo, mas aqui é mais um bronze. Ou até não nenhuma medalha. Mas aí a gente vê isso mais para frente nesse vídeo. Seleção da Eslovênia, vejo ela começando bem o jogo, um homem se destacando. Vejo algumas vitórias logo no início, que vai surpreender a todos. Mais uns obstáculos, assim, mais fortes, fazem ela ser eliminada. Não vejo elas indo longe, não. Diria que na metade do campeonato a Eslovênia deve ser eliminada. Não vejo ela chegando a brigar por nenhuma medalha, não, tá? A Eslovênia dá para ver aqui como uma seleção que joga com bastante amor, sabe, pelo esporte, pelo país.
E isso aqui sendo um fator muito importante, influenciando muito nos resultados. Vejo surpreendendo de uma forma muito positiva, tá? E tendo bons resultados, colhendo bons frutos aqui na competição e tendendo ela a ir bem longe, tá? Para os meninos da Eslovênia, aqui me fala que eles terão um bom desempenho no início, vão conseguir superar expectativas, vai ter bastante emoção nos jogos, vocês vão perceber que eles estão indo com garra, sabe? E só que nesse meio do processo, pode ser que tenha algum desentendimento interno lá no time, alguma coisa vai estar incomodando muito eles, sabe? Então, isso vai causar uma falta de entrosamento, causar dificuldades, né, para continuar nos jogos. Então, nesse final aqui, me fala que provavelmente eles vão chegar só até as semifinais. Seleção masculina nos Estados Unidos começa bem, começa com vitórias, mas logo depois não vai mais sair bem, vão ter times fortes e alguns obstáculos e ela vai ser eliminada. Veja ela saindo até cedo, não indo muito longe, não, surpreendendo a todos. Olha, eu vejo os Estados Unidos aqui muito confiante. Só que esse excesso de confiança em algum momento acaba derrubando eles, seja por subestimar, né, o adversário, ou por excesso de confiança mesmo, né, no, na própria seleção. Então eu não consigo visualizar eles vencendo. Vejo muito excesso de confiança ou ego mesmo que de alguma forma atrapalhando eles pela conquista. Para os Estados Unidos, aqui me mostra que o início dos jogos serão bem calmos, tranquilos, eles vão estar jogando numa paz, assim, então a gente não vai ter tanta emoção assim, mas no meio das Olimpíadas já vai estar com mais emoção, aquelas viradas de pontuação, sabe? Então, aqui no fechamento dessa leitura, mostra o Rei de Paus, que é uma carta de vitória, assim, de domínio sobre a situação. Então, acredito que esses jogos que eles tiverem mais dificuldade, mesmo assim, eles vão conseguir uma vitória, tá? Então, aqui está um dos favoritos, pelo menos por enquanto, para alcançar o pódio. Seleção da França. Vejo ela muito bem, vendo ela próspera, vejo ela crescente nos jogos e vejo no longe a grande chance de ir até a final, mas tem que tomar cuidado com os desgastes nas últimas rodadas, mas vejo ela vindo para disputar medalha e chance de chegar até a final. A França, eu consigo ver muitas dificuldades pela frente, tá? É uma jornada que não vai ser nada fácil, tá? Vai ser muito trabalho e muito sofrimento para conseguir em algum lugar ao sol nessas Olimpíadas, tá? Não vejo ganhando, dificilmente eu vejo ele em um pódio, mas conseguem superar alguns adversários ali, alguns desafios. E conseguem ter um resultado satisfatório, tá? Para os franceses, me parece que eles vão conseguir montar estratégias muito boas, vão conseguir contornar situações muito bem, principalmente nos primeiros jogos. E com isso, eles vão conseguir se manter nas Olimpíadas durante um bom tempo, então até as semifinais, até as finais, tá? Mas aqui no final saiu a Torre, que é uma carta de ruptura, né? Quebra das expectativas, então eles meio que vão chegar na final, mas não vão ser classificados para o pódio. Seleção da Itália, muito desgaste, muito estresse. O grupo precisa se unir. Vejo que esse homem precisa unir o grupo e ajustar muita coisa, porque senão eles não vão durar muito, não. A energia estava bem pesada para o time da Itália, eles não estão unidos. Vejo sendo eliminados na metade, um pouco antes da final. Itália, vejo bastante insegurança, tá, no caminho deles, e não consigo ver um resultado tão bom assim, tá? Podem vencer ali um jogo ou outro, mas nada muito significativo, tá? Para os italianos, aqui me fala que vai bater a insegurança, vai bater um certo medo, digamos assim, até pelo menos a metade dos jogos. Eles vão estar um tanto sem esperança, sem muita motivação,
Mas aqui, como saiu a carta da estrela, no final fala de uma luz no fim do túnel, uma além das expectativas que eles estão nessa situação. Então, como eles foram muito ruins lá no início, aqui é qualquer meio que qualquer coisa já tá melhor do que antes, sabe? Então, eles vão sair contentes, tá? Com essa superação, digamos, dessas dificuldades que vão ser bem complicadas de se lidar no começo. Seleção masculina do Japão começa bem, com vitórias. Pode ter muito desgaste, porque um homem pode acabar se machucando. Pode chegar a ser cortado ou substituído. Mas também uma crescente próspera. Mesmo com esses problemas, eu vejo ela indo bem e seguindo no jogo. Mas a gente precisa passar, enfrentar esses problemas aí. Se eles conseguirem passar bem, a gente pode chegar a ver eles indo longe e até brigar por medalha. Tá? Mas eles vão ter problemas aí durante as Olimpíadas. Olha, eu já eu vejo muito empenho da parte deles. É uma seleção que treina muito, que busca melhorar e evoluir a cada dia. E eu consigo enxergar aqui um resultado muito positivo para eles. Até então, das seleções que a gente viu até aqui, é a que tem as cartas mais positivas. Para os japoneses, aqui me mostram uma certa um despreparo, uma certa imaturidade, digamos assim. Então, pode ser que alguma estratégia que eles mudem durante as partidas não dê certo, ou seja, muito em cima da hora que eles fazem essa mudança. Então, eles vão estar um tanto desbalanceados, vão estar um tanto despreparados, de certa forma. E isso causa essa ilusão, essa frustração, né? Como vocês viram em outras leituras. Então, aqui eu vejo ele saindo logo no, na, nas primeiras partidas, assim, sabe? Polônia, alguns estresses, vai precisar de algumas mudanças. O grupo está até unido e próspero, com uma vontade de ganhar, mas tem alguns tormentos, algumas pressões, obstáculos, que aí vai ser difícil para eles passarem. Mas eu vejo eles lutando bastante, eles vêm com bastante garra, mas não vejo ganhando nenhuma medalha, não, tá? Consigo ver resultados positivos para a Polônia também. Tá? Dá para ver que é uma seleção bem engajada, que já esperam, né, um bom resultado vindo deles de alguma forma. E eu vejo eles se saindo bem, tá, nas Olimpíadas, tendo um resultado positivo. Os poloneses estarão muito intuitivos, confiando no feeling, sabe? Naquela sensação de, ah, se eu fizer tal movimentação, vai dar certo, se eu trocar tal coisa, vai dar certo. Então, no início, eles vão tentar muitas coisas, muitas estratégias diferentes. Pode ser que num mesmo jogo eles vão pensando em outras estratégias e vão aplicando isso. Aí, no meio das Olimpíadas, eles vão achar uma estratégia que dá certo, baseado naquilo que eles já fizeram, né? Que vai dar certo, que vai conseguir ir para frente. E aqui tem realmente uma comemoração, uma vitória. Aqui também é um dos favoritos para o pódio. Então, assim, eu diria que quem está concorrendo para medalhas: Argentina, França e Japão, concorrendo para ouro, prata e bronze. O Brasil, eu diria que se a gente não mudar, precisa mudar muita coisa, o Brasil vem para pelo menos pegar o bronze, mas não vejo o Brasil com prata e ouro. Tá? Pode mudar as energias? Pode. E se não bobear, se não for eliminado até antes do bronze, porque tem que ajustar algumas coisas internas. As melhores cartas que eu consigo ver aqui são do Japão e da Polônia. Porém, a do Japão sobressai, né, de alguma forma da Polônia aqui. Então, o que eu consigo enxergar aqui para esse momento é o Japão vencendo. Então, analisando todas essas tiragens que foram feitas, o pódio para as Olimpíadas de 2024 no vôlei masculino será, em terceiro lugar, Brasil, então a gente ganha bronze, pelo menos. Em segundo lugar, Polônia. E no primeiro lugar, Estados Unidos. Então, foi isso. Espero que tenham gostado e até a próxima.